Estamos ao vivo, mais uma live aqui no seu canal Comuna Killer. Saudações, pessoas, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Boa noite aqui nessa noite de terça aqui, arrumando um espacinho aqui pra gente bater um papo, trocar uma ideia aqui sobre alguns acontecimentos da semana, né? Da semana não, né? Às vezes até diários. E enquanto a gente retorna aqui com a nossa série aqui, né, do que a gente abriu antes do famigerado mascote do nosso canal aqui do Comuna Killers ser deletado pelo desenvolvedor. Eu estou aqui com os meus nobres amigos da tropa Comuna Killers, Leandro Grampa e Rodolfo Loreto. E aí, pessoal, como é que vocês estão? Fala, Pessoal, como é que vocês galera. estão? Alô, boa Boa noite noite. aí. Estão? Beleza, hein? E aí, pessoal, vocês poderiam me dar um feedback aí do se vocês estão escutando bem todos aqui nessa noite? Tá todo mundo escutando bem aí? Como é que é? Fala aí, o pessoal já chegando aí na live. Espada 21, o tio já comemorou. E olha, já tá. Caramba, trocou de estação, que estranho, né? Eu jurava que era Summer aqui. Bom, deve ser demulador, né? E então, pessoal, a gente vai aqui, antes de dar uma pincelada sobre o que aconteceu na semana, só retornar aqui. Na live passada nós conseguimos aqui a nossa quinta badge do jogo, né? Que foi a badge da Terrestre. E aqui agora nós estamos sendo informados pelo líder de ginásio, pelo nosso rival, que de rival não tem porra nenhuma. Que sobre alguns contratempos que vão acontecer devido a Team Plasma, que é a equipe vilã no jogo, e ele vai anunciar pra gente também o Pokémon World Tournament, né? Que é onde a gente vai agora seguir a história do game. Então é isso aí. O Kaique aí, ó. O pessoal na live aí. Odrizes, alô, amiguinhos humanos. Kaique 96, Calanguinho tá sendo bem cuidado com carne de boi da Índia. Eita, rapaz. Carne de procedência Louco, duvidosa, pode não, cara. É isso aí. E aí, pessoal que nos acompanha. É, semana. É, rapaz. Fomos aqui surpreendidos, né? Vamos primeiro aqui dar uma explorada aqui na cidade antes da gente ir pro Pokémon World Tournament. Mas a gente foi surpreendido aí pela notícia. Oi? Secretinha ali, pô, pra ir mais rápido aqui. Mas a gente foi surpreendido pelo print, né, pela foto que o Eduardo Bolsonaro postou no seu Twitter, né, que era um pedido de expulsão do PSL, se não me falha a memória aí, do protocolado pelo Major Olímpio, pelo Bozella, se não me engano é o nome do, eu tô tentando lembrar aqui de cabeça, tá, Bozella. pessoal? Esse é o filho da puta que falava pra. Esse é um dos caras do Aham. Socialismo Light, esse Uhum. É, babaca. ah, Pagou foi esse um da realmente. bata Foi uma da batutinha lá que foi pra China, então? Isso! Oh, que beleza, hein? Esse realmente. Joyce Helms, né? Que é mais aí? Um deputado chamado Abu, se eu não me engano, né? Sei lá, né? Eu acho que ninguém conhecia esse. Opa, ganhamos um Airbellon aqui. Abu no cu! A Monoku, exatamente. Parece aquele porra daquele personagem do Simpsons, mal Apu, tem que ter, né? Então é isso, pessoal. Aí, então, nós tivemos o. Esse. Foram protocolados esses pedidos aí de. Do PSL. Eu falei Major Olímpio, né? Não esqueci, não, né? Não, falou, falou. Ah, ótimo, né? Super Major Olímpio aí, né? É, seu Major. Se não fosse o amiguinho do Mano Brown. Talvez você não tivesse sido eleito, então é tanto estranha essa sua postura aí, né? Olha, Oh, temos aqui o peraí, Move 10 segundos, peraí. Tutor. Boa. Vai, cara, vai. Vambora. Peraí, 10 segundos. Vamos lá, vamos Pra quê? aqui. Vamos ensinar aqui. Vamos usar o Move Tutor aqui então, né? Pra quem não sabe, né? Pra quem não conhece a franquia aí, mas fica de curiosidade, os shards que nós encontramos aqui pelo jogo. É, o Red Shard, Yellow Shard, Blue Shard e Green Shard são itens que a gente troca por movimentos para ensinar para os nossos Pokémons aqui, né? Com alguns NPCs específicos. Então vamos aqui trocar uma garra de metal pelo Iron Head. Tá tudo ok? E é isso. Né?
outro aí. Sim, pessoal. Então, esse pessoalzinho aí já se mostrando em gratidão, né? Quem sabe ali que dos 5 ali, eu tenho certeza ali que pelo menos 4. Vamos botar os 5, né? Eles foram eleitos por causa do nome Bolsonaro. Então agora. E aí. Um bando de filho da puta. Exato, e a grande marcha da facada nas costas continua nesse país, né? Não, só um rest aqui no. Nos bexando. E vamos tocar o barco aqui. É, teve também. Ah, rapaz! Acho que essa semana também aí. Ou essa semana passada. Recentemente aí, a senhora Carta Capital aí. Sugerindo que. Falando que a Damares perdeu uma imensa chance com aquele homem de cabelos castanhos lá na Gaiabeira, né? Ou seja, é uma cambada de filho da puta que não respeita sofrimento alheio. Eu não sei se. Se essa aí era uma coluna que foi assinada pelo editor geral dessa agora, porcaria. Você imagina se fosse alguém da família Bolsonaro tivesse falado uma porra dessa? Ah, meu parceiro! Que pariu! Se fosse alguém da família Bolsonaro que tivesse falado algo sobre isso, você pode ter certeza aqui que isso aí já teria. Vamos protocolar pedido de impeachment, não sei o quê, né? Então tentando ligar já a família. Já tenta ligar a família Bolsonaro inteira praticamente com o caso Marielle. Só falta entrar o Renan e a Laura Bolsonaro nessa brincadeira. Aí é foda, parceiro. Eu falo pra ti, esse pessoal dessas mídias imundas, eles devem ser execrados. Parou você assim, sou da Carta Capital, quero fazer, a gente tá fazendo uma pesquisa, mas vai tomar no cu. Vai tomar no cu e deixa eu falando sozinho. É isso aí, pessoal aqui chegando na live, temos aqui a Jack Dama, o CK Wagner Louco também. Aí, o Spot 21 aqui, pena que o PSL vai levar milhões. Isso aí, detalhes, Bolsonaro... Bolsonaro começou no partido anão e levou o PSL a um patamar que hoje ocupa, né? E com a Aliança pelo Brasil aí, lançado aí oficialmente na primeira conferência, com o discurso do Bolsonaro, a leitura do estatuto, tudo bonitinho, não será diferente, né? É, como a gente já comentou, inclusive, no nosso contra-ataque de domingo, é um partido que tem tudo pra ser um partido que de fato represente os anseios da população brasileira, né? Direito às armas, proteção da família, do nascituro, né? Contra o aborto, né? Em outras palavras, sendo bem mais claro. E é isso. Temos aqui o Camus Nevesen também. Eita, o rapaz aí já chegando. Salve, meu querido, tudo bom? Tsuraiku também aí. E aí, pessoal? A gente tá só fazendo uma pequena exploração aqui na cidade antes de descer pro PWT. Porque. Opa! Esse aqui a gente vai ganhar o quê? Ah, um Shell Bell. Shell Bell, muito bem. Tá. Beleza. Ok. Só explicando aqui os dois itens que a gente ganhou aqui, né? Foi o Air Bellum e o Shell Bellum. O Air Bellum, pra quem não sabe, é um item que. Ele te deixa imune de. Ele te deixa imune a um ataque do tipo terrestre por uma rodada. Aí depois que você ganha. Ou até ele ser, o balão sofrer um damage, né? De algum ataque, seja lá um Water Gun, um Scratch da vida, qualquer ataque pode estourar o Air Bellum, mas aí ele ganha essa imunidade primeiro. É muito usado no competitivo. Shell Bell, ele aumenta o poder de cura de ataques que usam, que justamente drenam energia pra se curar ou que somente se curam. Sínteses, por exemplo, Giga Drenagem, Drain Punch, por exemplo. Do Fera, como na Killer's Freeze e o ataque do anão contra o Terça Livre, hein? Muita canalice. Ah, o cara... A gente já falou, né, pessoal? O pessoal tenta... A gente fala assim... A gente fala assim, pô, farm meme. Aí, quando a gente fala farm meme, não é pra você virar um meme, né? Mas fazer o quê? Você falar que assim, não, a referência que ele fez ali no final do vídeo dele é coisa de filho da puta.
Vamos ver aqui o que a mulher quer. Opa, ela quer ver se nós temos um Pokémon que sabe o movimento Strange. A gente tem. Pô, aí ganhamos um item, hein? Isso aí, Heart Scale. Ah, esse item é interessante aqui no jogo também. Serve pra aprender alguns movimentos também com alguns NPCs. Pensa assim. Vambora aqui. Ô, Freeze. Diga-me. Esclarece aí pra mim, cara, porque eu não sei se há esclerose, é por conta da idade, mas não caiu a minha ficha a referência da esfirra no final. Aí cê... Ah, aquele negócio lá do... Você não lembra que no debate que teve no... Se não me falha a memória, na sede do Direito em São Paulo, acho que o Arthur do Val, mamãe famoso, mamãe falei aí, falou que o Alan tinha zoado a esfirra dele. Que inclusive já foi resolvida essa história, se não me engano, já rolou pedido de desculpas aí, já se acertaram quanto a esse ponto. E bom, e teve essa referência à esfirra. Se foi a isso, eu não sei. Mas e aí, pessoal, o que vocês acham que foi? O que você acha que foi uma referência a essa história? Que não foi, não sou eu que falo, é o povo que diz e a voz do povo é a voz de Deus, né? É isso aí, vamos seguindo aqui, a gente tá provavelmente no último prédio aqui. Opa, e um Everstone, esse aqui também é interessante, esse item aqui. Olha lá, do fera aqui, olha. Edmar, parece que ele deu uma requentada aí no rolê. Ó, temos um Pampur ali, cara. Temos um Pampur. Pampur tá lavando a louça, mano. Olha esse preconceito, hein? Só porque é um Pokémon do tipo água tem que lavar a louça agora, caralho. Preconceito. Vamos protestar no Twitter, mano. Vamos postar. Vamos subir hash. Isso aí. Tem mais nada pra cá? Ótimo. Vamos descer então agora pro PWT, né? O Pokémon World Tournament, que é o nosso objetivo aqui também. Vamos lendo aqui o chat enquanto isso aí. Vamos lá, opa, temos um item aqui pra cá, vamos lá. Aê, um Wither. Muito bom. Ah, essa caverna que nós vamos explorar nesse episódio também. Vamos antes falar aqui com o pessoal. Por que não abre? Opa, talento. Vamos lá, Quiverdance, tá. Beleza, explica um pouco sobre alguns ataques que tem aqui. Aqui é interessante, né? É uma das barraquinhas interessantes, né? Porque aqui no PWT funciona como se fosse uma feirinha. Nós temos NPCs que eles funcionam como... Como tu é treinador, né? Sim, treinadores ensinam, eles podem ensinar alguns ataques específicos. Esse aqui, por exemplo, em troca de um Heart Scale que a gente ganhou ali, por exemplo, ele pode nos relembrar um movimento esquecido pelo nosso Pokémon. É, peraí. Dá o give up aqui, eu errei o bicho. Errei aqui o Pokémon que era. E nisso inclui, por exemplo, às vezes, por exemplo, aqui o Vaporeon aqui, ele evoluiu muito tarde. Então tem Pokémon, tem ataque que me interessava nele que ele não. Que eu não pude pegar na hora. Então vamos ensinar ele aqui agora. Aurora Beam. Teach. Vambora. Yes. Vamos lá. Vamos tirar o Growl aqui, né? Não interessa esse movimento aqui. Hexon, tô esperando o Luziquiano fazer a live sobre a história do Warframe até hoje. Calma, meu querido. Calma aí que o rapaz tá enrolado lá com os afazeres da vida pessoal dele. Ele já... Rapidinho ele já terá o seu tempo aqui disponível pra fazer suas lives, né? Os outros... Enquanto o pessoal aqui conversa, né? As outras barraquinhas não interessam tanto, né? Um é o Move the Letter, pros ataques que não podem ser esquecidos de forma comum aqui no Pokémon, que são os HMs, pra quem não entende um pouco do jogo. Tem outros dois aqui que são movimentos que só podem ser aprendidos pelos iniciais, né? Que são os Master Movements, mas eu não gosto de usá-los não, porque esse negócio de turno de descanso não é comigo aqui nesse game, no metagame não. Vamos lá. Pagotocon, tá usando 3DS ou de emulador? Eu tenho os dois, cara, mas aqui eu tô jogando no emulador. Vamos lá, aqueles... O Clay, né, o líder de nada, ele explicou um pouco aqui sobre o PWT, que basicamente a gente vai enfrentar uma galera aqui. Vamos lá. Fazer o nosso registro aqui com a mocinha de ver. Os outros balcões ali são itens que a gente ganha ao fechar o torneio, a gente ganha Battle Points aqui que a gente pode gastar ali nas banquinhas, mas a gente não ganha muita coisa não, isso aqui é mais simbólico pra da entrada no jogo aqui. Vamos lá, entrar aqui com os bichos, os três que perem.
Lucario, Topeirão e Calangão. Vambora. Cadê o Snake pra jogar aquela catiça no menino Freeze lá, Shinji? Hoje ele não virá. Opa! Oh, a gente já vai enfrentar o nosso rival aqui na primeira batalha, hein? Uhul! E aí, mano? Vamos lá, hein? Vamos ver esse cara que ficou forte aqui. Hexon, Pokémon tinha que ter um game mundo aberto. Pena que é monopólio da Nintendo. Cara, eu acho que tem alguma coisa nesse sentido. Me assim, protege aí, mas... Pode falar, Leandro. Salve, Freeze, salve, não, Alex Neo. Não, é só pro Rodolfo aqui. Ah, beleza. Pokémon tem algo mais nesse estilo mundo aberto, rapaz. Só que não é, né? Não é algo... Assim, o mundo é aberto, só que não é algo no estilo desse jogo, por exemplo, assim, que tem aquela necessidade de você ir nos ginásios, tudo. Se eu não me engano, não tem. O mundo aberto que mais chegou agora, próximo, foi o novo Pokémon da linha do Switch, né? Que foi o Pokémon Sword and Shield, só que ele não é muito bom. Vamos lá, usar Bunny Rush aqui. Caralho, olha! Rapaz, uma... Só ossada na cara do porcão aí. Já foi um. Vambora, Simipurro agora. Macacão d'água. É. Tem um jogo muito interessante do Pokémon, que é o Pokém, né? Que é o Pokémon com... É tipo Tekken, só que com Pokémons. Tem campeonato, já tem campeonato aí, tudo disso aí. É, o jogo é bem bacana, particularmente. É muito bonito, inclusive. Se vocês quiserem dar uma verificada depois pra ver como é... P-O-K-K-E-N, se eu não me engano. Pokém. Falcaso, Pokémon Emerald é o mais memorável. Pô, cara, o Emerald, eu acho que eu não cheguei a jogar o Emerald. Joguei o Platinum, por exemplo. Acho que eu joguei o... Não sei se foi o Heart Gold ou Soul Silver também. Vamos lá. Vou usar o Quick Attack aqui. Ataque de prioridade pra gente não ser prejudicado pela speed alta do pombo ali do rival. Tem um Pokémon de 10 que se passa na época do Império Japonês, se eu não me engano. Cara, não sei. Eu não conheço. Não conheço se tem realmente. Eu realmente não sei. É isso aí, pessoal. Lembrando que essa aqui live aqui também é um bate-papo. Se vocês quiserem perguntar alguma coisa, não só relacionado a Pokémon, se vocês viram algum fato aí na nossa política brasileira aí, se quiserem comentar também, a gente bate o papo. A live de bate-papo e exploração. A gente não vai pegar uma insígnia aqui, né, nessa live, infelizmente, né? Que assim, é muito chão até a próxima. Então tem que repartir em duas lives. A gente vai enfrentar o Challenge aqui, né? O primeiro líder de ginásio lá que a gente enfrenta lá atrás no comecinho do jogo. Vambora. Carlos André, com uma Aquiles, vem a entrevista do ministro. Do ministro do MEC? Ministro do MEC? É o ministro do MEC. Alguém viu? Alguém viu? Qual dela? É, tem que ver qual delas, Carlos. Qual delas? Vambora. Estamos aqui agora. Chavis Freeze! Vamos lá, hein? Tá com pau. As últimas, o cara é foda. Cara, ministro Abra, acho que assim... É difícil você falar que tem um ministro ruim assim no governo Bolsonaro. Todos dentro das suas respectivas funções são ministros muito bons, inclusive. Vambora. Habilidade intimidante, mas não tem problema. Não tem problema nenhum, a gente vai ganhar do mesmo jeito. O cachorrão aqui tá forte. Um só. Falcazo, Emerald é a versão atualizada do Ruby Sapphire do GBA. Sim, a Pokémon sempre jogou, sempre lançou, a Pokémon Company já sempre lançou jogos pareados, né? Tipo, e às vezes eles lançavam um terceiro jogo pra às vezes incluir um novo lendário, contar a história do terceiro lendário lá, que é, não era o lendário, era, sei lá, eu posso chamar de pseudo-herói, pseudo-vilão, falso-herói, sei lá. Como, por exemplo, foi no Platinum, né? Tipo, você tem um Pokémon, o Pearl e o Diamond, se eu não me engano. É Diamond? Não lembro. É o Pearl e mais algum, né? Que tinha um Palk e o Dialg. Aí você tem, vem o Platinum lá e também conta um pouco do Giratina. E aí, já ganhou a nossa segunda batalha, hein? Falta só mais um aqui, pelo que eu vi. Simbora!
maior. Ah, a gente vai enfrentar o Corless, né? O Corless pra quem. Corless, né? Corless, né? Corless, é Corless. Pega, não tô no teu grupo não, vai olhando. É o cientista aí, Team Plasma aí, pra quem não sabe, né? Vagabundo aí. Pega o cara e chama o teu cavalo, velho. Desse lado, olha lá. Então nesse ano, ó. Desse lado aqui, ó. Cabuloso, poderoso, que vai ganhar essa batalha, Freeze Shot. E desse outro lado aqui. O cara com o topete de Malakoi, cabelinho louro da equipe Plasma, Horus. Fabinho Paiva, deve ser do Abraham na Jovem Pan. Não, cara, eu tô pra ver a entrevista do Benê Barbosa na Jovem Pan, que ocorreu na segunda-feira, se não me falha a memória. Porque eu vi um pequeno highlight dela hoje no Twitter e já foi sensacional. É, a Benê Barbosa, como sempre tá fazendo um trabalho excepcional do tocante aí ao assunto da posse, porte das armas de fogo, assim, segurança pública num contexto geral. Ah, sim, né? Tivemos rolando. Exatamente, oficializaram agora o lançamento da carteirinha digital do estudante aí, né? E o ministro falou que já tinha o quê? 600 mil registros? Era isso, se não me engano? Acho que foi por volta desse número aí, ó. Nossa, mano. Olha, eu não sei quantos estudantes já tinham registrado na carteirinha nova. Mas eu sei o seguinte. Uni tá perdendo muitos milhões de reais com essa história. Você tá entendendo? Uni vai quebrar por falta de dinheiro. Sim, sim. Para. Eu acho que com esse negócio da carteirinha estudantil aí, monopolizado pela Uni, eles... O Abraham chegou a falar que eles ganhavam o faturamento, o gasto geral assim, dos estudantes para fazer essas carteirinhas, era de quase 2 bilhões de reais, se eu não me engano. É por aí. Agora, o mais engraçado é o seguinte, é que a Uni está fazendo campanha junto aos estudantes para que os estudantes lutem para pagar para poder ter carteirinha. Exatamente, olha só, não, né? Não é lutar para ter carteirinha de graça, não. É lutar pra pagar a carteirinha. Olha, compra minha carteirinha, tá? Não deixa de financiar meu movimento, não. A gente luta pelos estudantes. É, eu acho que assim, né? Quando o Abraham também anunciou que, ó, ganhamos nosso BP aqui, nosso Battle Point. Vamos seguindo. Vamos lá, ele vai ficar aqui, vai passar... Chegou a metaleira aí dos Pokémon venenosos também. Vamos ver se ela vai perguntar cadê o Aras. Não, não perguntou. Ah, porra. Não, não é aqui. Não é aqui. Então, né, continuando. Caraca, como fala? Ah, sim, eu achei comentando aí, né? Quando o Abraham anunciou o fim do contingenciamento de verbas, né? Pelo Mac. Eu fiquei estarrecido com a cara de pau deles falando que foi a nossa luta que fez com que o governo voltasse atrás dessa decisão antidemocrática. Ou seja, o governo falou, ele deixou claro desde o início que queria voltar com orçamento comum depois que passasse certas condições até mesmo financeiras, que o país estava um vermelho absurdo, fossem sanadas, né? Aí depois eles têm a cara de pau de falar que não, foi a nossa luta que fez com que os investimentos das universidades brasileiras blá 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 blá. Não, Oi, fala. Tô pro bando. Ah. Vambora aqui. Ah. Ai, se ferrar lá, Corres. Você tá dando migué aí falando aí que vocês têm. Estão querendo bem dos Pokémon, porra de bem o caralho. Oi. Vamos pegar aqui. Opa, item. PP Up, muito bom. Hexon, pergunta, vovô Leandro, o senhor compraria o Cybertruck da Tesla, o carro com gráficos de PlayStation 1? Olha, é mais fácil eu comprar um Fusca 69 com sistema elétrico de 6 volts. Mano, o que foi aquilo? Não sei o que é... Tentativa de chamar a atenção da Tesla? Opa, chegamos aqui uns capangas da Team Plasma. E aí, Vavo Barbosa aí no chat, salve. A Uni
Fabinho Paiva Uni, comunista tem mais é que se fuder, acabou. Acabou, pô, exatamente. As tetinha tá secando. Tetinha. É claro que sempre vai ter aquele pessoalzinho lá, da ideologia lá, aquele pessoal gosta, né? E vai comprar a carteirinha dos caras. Tá bom, deixa eles dar. Deixa eles comprarem lá a carteirinha lá. Vamos, Barbosa, que jogo é esse? Cara, Pokémon White 2, cara. Da linha Black and White, né? Tem o Black 2 e o White 2. Vamos a Return... Não. Peraí, não dá pra usar aqui não, porque... Aquele bicho ali é filho da puta, peraí. Vamos usar a Toperona aqui e estrear o ataque novo. A da linha original do Pokémon, cara. Pokémon White 2 aqui é uma das melhores histórias que tem pros jogos aí, né? Diferente da polêmica que tá sendo aí esse o novo Pokémon. Mas eu também não tô me inteirando, tô cagando pro novo também. Tô jogando os old aqui que eu sou old. Kaique96. Leandro é chegado no Fusca Vision 2050 do Gran Turismo. Pô, cara, esse aí eu nunca vi, velho. Não sou não. Eu gosto muito de um Fusca 69 com sistema elétrico de 6 volts e motor 1200. Esse é o Fusca. Aham. Uhum. Ah, eu prefiro o 1300. Opa, já fomos aqui, estávamos cercados, vamos enfrentar agora aqui no outro lado, rapaz, aqui. São fracos, caramba. Vocês são fracos pra cacete, velho. Dá-me paciência. Vamos que vamos. Tamo aqui regaçando enquanto a gente faz os comentários. O que mais, pessoal? O que vocês viram aí na semana? Que a gente pode aí trocar uma ideia? Como é que é? Vamos lá. Ah, aliás, que é coisa de Paitou. Vocês viram a encrenca que tá dando em Portugal por conta do carro elétrico? Foi o quê? Foi a troca da bateria que saiu mais caro que um Ford GT? O cara comprou um Nissan elétrico há 2 anos e pouco atrás. Ah. Pra rodar no Uber. Aí ele comprou o carro custou 30 mil euros. Correto. Muito bem. A quilometragem que disseram que a bateria aguentaria, coisa e tal, seria alguma coisa aí em torno de 200 mil quilômetros. E que para trocar a bateria, ela custaria 5 mil euros. O cara fez as contas e disse, bom, 200 mil quilômetros eu vou rodar em 2 anos, 5 mil euros dá 2.500 euros por ano... Tá razoável, comprou o carro. Começou a rodar no Uber. Uhum. Botou 150 mil quilômetros e chegou à conclusão que a bateria não estava aguentando. Uhum. Porque quando ele comprou o carro, a bateria tinha uma autonomia de alguma coisa em torno de 200 e poucos quilômetros. Nossa. E com 150 mil quilômetros rodados, a bateria só tinha autonomia para 70 quilômetros. Nossa! Aí ele falou assim, a bateria acabou, tem que trocar. Aí ele foi na concessionária. Foi na concessionária, pediu para fazer a troca da bateria e informaram a ele que o custo da troca da bateria não era mais os 5 mil euros. Era de 9 mil euros. Oi? É, 9 mil euros. Ele, porra, botou a mão na cabeça. Mas o que ele podia fazer? Ele tinha que trocar a bateria? Aham. Uhum. Ele pagou os 9 mil euros. Caraca. Então, foi embora. 2 meses depois, como ele não tinha notícia da concessionária, ele voltou na concessionária para reclamar a troca da bateria. Certo. Aí informaram a ele que a bateria não poderia ser trocada por aquele preço de 9 mil euros. Oxi. E eles estavam cancelando a transação e estavam devolvendo os 9 mil euros pra ele. Falei, mas como assim, porra? Eu já paguei tudo. Uhum. Quanto é que é essa troca de bateria? Ah não, a bateria agora é pra trocar. A bateria é 30 mil euros. Oi! Oi, que beleza, hein? Que? Ah, sei, 30 mil euros, tá bom. O que que ele faz? Aí eu fiquei pensando o seguinte, bom, em primeiro lugar,
Você vê que relógio quebrado acerta a hora pelo menos duas vezes por dia, né? Então essa legislação socialista que a gente tem aqui no Brasil, para alguma coisa ela presta. Por quê? Porque tem um código de defesa do consumidor. Se você pagou e a concessionária te deu a nota fiscal, foda-se se o preço subiu de 9 mil para 30 mil. Ela vai ter que botar o troço no teu carro. Tá? Isso é a primeira coisa. Como lá em Portugal não tem esse código de defesa do consumidor, o Portuga dançou. Lá nos Estados Unidos também, assim, se você fecha um contrato com o cara lá, vale o que tá no contrato. Sim, mas dançou. Bom, a segunda coisa. O português estava lá querendo enfiar o carro no rabo, porque não sabia o que fazia com o carro. Porra, mas é muito simples, caralho. O que ele faz? Ele pega 30 mil euros da bateria, compra um carro novo. E o carro a gasolina, se passar. Ah, compra um carro novo. A gasolina é mais barata. Uhum. E se ele comprar do que lá em Portugal eles chamam de gasóleo, que é o óleo diesel, uhum, é mais barato ainda. É, porque o diesel é mais econômico. Ah, o diesel é mais econômico, né? Exatamente. Bom, aí o que que acontece? Ele pega 30 mil euros da bateria, compra um carro novo, você tá entendendo? Pega aquele carro dele, desmonta, vende as partes. Puta merda, nossa, cara, que é a única solução pro cara. Nossa. Então, velho, carro elétrico não funciona. Carro elétrico só funciona se você é sheik do petróleo nos Emirados Árabes Unidos. Que quando o cinzeiro do carro enche, você joga o carro fora e compra um novo. Só, ou se, seja, só nesse você caso diz que carro elétrico é descartável. Olha, olha o Luz aí também. Salve, Luz. Ei. Beleza? Tudo bom, Pedro? Como é que você vai explicar que uma bateria do carro custa o preço do carro? Não, ou seja, primeiro o cara ia pagar 3 conto na bateria, depois ia pagar 9, depois 30. Porra, mano, que isso? Por isso que eu falei, moral da história, crianças. Comprem um carro a combustão, não vai nessa onda louca de carrinho elétrico e de preferência peguem um carro japonês, porque carro japonês não quebra. Bom ponto. Vamos lá. Vamos usar Bunny Rush aqui. Sobe essa bandeira, Bruno. Não dá não, Rodolfo. Eu chamei a entrega. O que você fala a respeito? Ah, tá. Bem. Aí o Edmar aqui, ó. Carro elétrico só se for híbrido. Puramente elétrico é furada. Cara, nem híbrido eu quero. Tá? O máximo de carro híbrido que eu quero é um que rode a gasolina e a álcool. É o flex. É o flex, né? Agora, se puser motor elétrico, bateria, tô fora. Não quero não. Obrigado. Que olha só. Não é tanta vantagem assim, carro flex. Bebe mais. Se eu conseguir um carro pura gasolina, é o melhor negócio. Se eu conseguir um carro... É, ô Pedro, mas acontece o seguinte, é muito difícil você achar um carro hoje que seja só gasolina. É tudo carro, flex. Não, geralmente carro japonês, igual eu falei, carro japonês. Depende do carro japonês. Por exemplo, Honda não tem mais, é tudo flex. Ah, mas depende, cara, carro só gasolina é furada, velho. Ué, se você vê... É um custo muito alto e, tipo... É, hoje em dia, material que faz de motor, mano. Aquele problema que custo que é muito alto que você tá falando? A gasolina. Não entendi. A gasolina é alto. Ô, Rodolfo. É o quê? Eu tinha um carro, peraí. Agora eu vou falar a minha experiência. Eu tive um carro flex, que era o Astra. O Goro aí. E agora eu tenho um carro que é só gasolina, que é o Lancer. Ih, foi teleportado aqui pra fora. O cara Lancer manda é bem bala, mais Pedro. Econômico do que o Astra. Não, é que tá. E, tem mais motor do que o Astra. Não, tudo bem, mas eu tô falando é a questão do preço da gasolina mesmo. É mais barato que o álcool, Rodolfo? Depende. Não, não depende não. Você tá completamente equivocado. É mais barato que o álcool. Não é, Leandro. Depende do que você vai abastecer. É sim.
É assim, o preço que o álcool tá no Brasil não compensa você usar álcool. É, no, olha só, o preço do Rio de Janeiro não é o preço que tá no Brasil, tá? Aqui em São Paulo, a relação... É... Ele fala pelo quanto que o carro faz com quilômetro então, por, na relação então, quilômetro por litro. Então, por isso que eu tô falando, aqui em São Paulo tá valendo a pena. Qual é o preço da gasolina aí em São Paulo? Aqui em São Paulo tá, se não me engano, o gasolina aqui tá 3,60 mais ou menos, e o álcool tá 2,15. Nossa, onde que é que eu vou abastecer lá? Porque eu tô pagando 4 e cacetada na gasolina? 4 e cacetada aqui perto no centro de São Paulo tem. É, tava 3. Bom, mas é gasolina ou gás água? Não, gasolina. Pedro, tem aquela tal de. Agora tem aquela tal de gasolina formulada. É. Sabe, que era a antiga batizada com solvente? Uhum. Agora eles chamam de gasolina formulada. Essa mas é bem baratinha, 3 e qualquer coisa. Realmente, eu quero saber o seguinte: quanto é que tá custando agora o litro do álcool, hein? Tá 1,90. Duvido! Duvido! Não, peraí, é o litro do álcool ou do corote isso aí? o litro do corote tem que perguntar pro Crick Time. Mas olha, e a outra coisa é isso. Aí o cara falou: Astra é carro de macho. Olha, concordo. E o Lancer, então, cara, carro do macho alfa. A média na capital tá 4,63. Ou 4,6, na verdade, R$4. Chave da gasolina. E o álcool, sabe quanto? Tá. A média. Aqui. Temos um girder aqui. Se eu não me engano, deve estar em 2,60. Uhum. O pessoal tá perguntando quantos quilômetros o ClickTime faz por litro. Eu quero saber se Ah, não sei, cara. Eu tenho que ir no posto. Mas, na relação é menos de 70%. Naquela relação que se faz de consumo, coisa, tá abaixo de 70%. Duvido. Na amanhã refinaria não é essa a diferença? Tá, amanhã eu vou abastecer o carro de novo. Tá bom. Aqui no Rio, pra... como é que é a relação? 75% do preço. Ah, não, aí no Rio sim. Aí no Rio não vale a pena mesmo, não. No Rio por quê? Não vale a pena, mas aqui, o álcool aqui é mais caro que em São Paulo? Sim. Muito mais. Aí a gasolina não é muito mais cara? Muito mais. Não, né? Eu também, então. Mas a questão que aí, aqui no Rio... Vira pra trás e dá tiro, vai. Não, é a frente que tá. Ó, a quatro rodas disse que o Crick Time faz duas lives por litro. Pá. Duas lives por litro. Ah, mas olha só. O pessoal aqui falou sobre o perigo do carro elétrico usar bateria de lítio, né? Aí, falando que em contato com oxigênio pode pegar fogo, não sei se tem algum tipo de blindagem pra evitar isso não, mesmo numa colisão? É blindado. Não é possível, cara, porque, pô, você dá uma colidinha, abriu a pau, pegou fogo aí, morreu, ó que bacana. Ela tem uma habilidade parecida com a da caixa preta. Ah, entendi. Melhor do que isso é se fizesse igual os americanos e os soviéticos queriam fazer na década de 50, um carro com bateria nuclear. Caraca... Imagina fazer um kamikaze com isso, que legal. Nem isso. Imagina engavetamento na estrada. Tem que... Nossa! A estrada com chumbo e fazer... Não, vários cogumelos assim, né? Quando dá uma bosta. Né? Ou um cogumelão gigante, assim. É, a floresta de cogumelos. É. Olha isso, é um gigante mesmo. É aquela coisa, imagina o caminhão do posto, né? Que tem o plutônio assim. Esse é o Chernozord que vai sair de lá, não. Puta merda, velho. O carro do Fallout, né? Edmar CP, o Boeing 777-777, é isso, né? Não são 4 sets, não, são 3 sets só. Opa, Dust? Ficou no chão por causa de baterias de lítio. Isso. Um Brewer também. O que tem o Boeing aí? Falando que o Boeing ficou no chão por causa de bateria de lítio, o 777. O 37. Por causa de bateria de lítio? Bateria de lítio? É, eu falei, não sei, velho. Tô falando aqui. Vamos comentando aqui enquanto o pessoal falando. Você não fez a entrega de 150, não, Leandro? Hein? Tem, não?
carro. Não entendi, o que que é? Você não fez a entrega de 100, não? Uhum. Fiz, aí, entrega de 100. Fiz. Só que você não fez pra longe, né? Você fez pra perto. Não, não, eu chamei errado. Uhum. Eu tava distraindo falando. Ó, os caras, velho. Aqui, pessoal, a gente tá explorando a Relic Passage, né? Pra quem não lembra, né? Tanto que jogou quanto assistiu nossas lives, isso aqui é a caverna que a gente tem acesso pelos esgotos da cidade de Castélia. Só que aqui é a entrada por cima. A gente vai sair ainda naquela caverna lá que dá pro esgoto de Castélia, só que a gente não vai dar a volta no mapa de novo. A gente vai só seguir aqui. Oh, esqueci que isso aqui é uma batalha. Não pode fugir. Covarde! You are a coward! Você é um covarde. Alguém quiser comprar Metal Gear Solid, dá uma promoção boa, 60% de desconto. Tá R$40 o Phantom Pain. Bom jogo, hein? Bom. Pena que na Steam. O pessoal tá pedindo a sua live aí do Warframe. Eu não esqueci. Ainda não esqueci disso, eu só preciso me programar pra fazer. Ei, Freeze, Lianxin, a gente tá perguntando, vai pegar algum dos cães mosqueteiros? Cães mosqueteiros, meu querido? Vamos usar o Bunny Rush aqui no Rogue'n'Roll aqui, porque a habilidade dele, Sturge, não deixa ele bater. Ah, tudo bem, não deu 3 hits, né? De qualquer jeito, vou ter que atacar 2 vezes. Bosta. Oh, porcentagem que nunca me ajuda. É, um dos cães mosqueteiros, quais são, Lian? Não tô lembrado agora pra essa referência, cara. Você fala os três cachorros lendários lá, o Entei, o Suicune e o Raikou. Só que se for lendário é só no final. Eu nem sei se dá pra pegá-los aqui, pra ser bem sincero, não lembro. Notícia, idoso de 87 anos quis beber a última cerveja do filho antes de morrer. Caraca. Cerveja com os filhos, né? Com os filhos, foi? Aham. Uhum. Ah, tá, desculpa, vi, eu misturei os comentários, pessoal, desculpa aí. Porra, menino Freeza, eu misturei, tá bêbado. Misturei, é a cachaça! É a marvada! Aí, ó. Caralho, mano. A versão final desse Pokémon aí da tela aí, ela é foda, é um Pokémon forte. E eu acho muito bacana, mas esse mídia termo aí... Gente, eu vou pedir desculpa a vocês aí, mas eu tô com um pequeno problema administrativo aqui em casa pra resolver. Beleza. Eu vou dar uma saída aí, daqui a pouco eu volto. Tranquilo, Leandro. Valeu, cara. Olha o Boldor aí. Boldor que é a evolução do Rock'n'Roll aí. User disconnected from your channel. Vamos aqui enfrentar mais um. A gente não pode surfar ainda, né, nas águas do jogo, porque a gente não tem o HM Surf, né, o CD, é CD, eu chamo de CDzinho, o CDzinho que ensina o surf pros pokémons lá, que são aptos ao movimento. Mas a gente vai, mas se eu não me engano é na próxima rota que a gente explorar desse jogo aqui, que não será nessa live, mas na próxima provavelmente, que a gente já pode dar uma passeio mais foda aí pelo mapa e pegar uns itens que antes estavam trancados. Ah, mano, eu odeio essa habilidade Sturge, velho. Calango de pro, de planta aqui. Eu não gosto, mano, eu odeio essa habilidade Sturge, cara. Você quer ir rápido, você quer matar com um golpe só, aí tá lá a habilidade. Segura. Vamos lá, vamos trocar na próxima aqui. Vou deixar o cachorão aqui na frente, na próxima. Vamos usar o Brevier agora. Pra variar um pouquinho. O Fabinho, mergulha na piscininha, menino. Pois é, piscininha. Vamos mergulhar na piscininha bem diferentinha. Ou vai pro Sesc e mergulhe na pichichina. Na pichichina. Sesc é... 60% urina, 20% água, 20% cloro. Pô, cara, quando eu fui pro Sesc, eu voltei com uma calça a menos, cara. Que a gente era criança, né? Aí o que acontece? Criança, pô, quer ver a oportunidade de fazer arte? Não perde tempo. Aí eu lembro que tinha uma rampinha de metal, que era uma espécie de ponte que passava ali nos chafariz de um Sesc que tinha. E aquela ponte sempre ficava molhada. Então o que a criançada começou a fazer? Tobogã numa ponte de chapa de aço, parceiro. Rapaz, eu não sei como não teve gente que voltou com uma perna, sem um pedaço da nádega ali, velho. Ah, e aqui, ó, pessoal, pra vocês terem ideia, um metrô aqui em Salvador alagou. Sai água até dos elevadores, eu cheguei a ver isso, cara. Nossa. Teve uns bairros aí em Salvador que tinha o pessoal
Um cara que eu vi pulou do toldo assim, né? Da varanda do. Se jogou assim, pá! Porque ele caiu, ele. Pum, ele afundou e daqui a pouco subiu de novo. Tava fundo a água mesmo. Caraca! Tava, outra coisa também, o pessoal também tinha uns bairros fazendo até o wakeboard ali no trecho que dava pra passar carro. Aham. Uhum. E tinha um elevador que virou uma cachoeira. Caraca, mano. Ah, sei lá, é. Salvador é o Rio de Janeiro com rede. Eu não sei que. Eu acho que tem uma linha aqui em São Paulo que ela vira tipo uma linha, ao invés de metrô, vira uma. De balsa. Uma linha de balsa, não sei qual é. É, CPTM. Não, CPTM. Deve ser CPTM. A linha de balsa. A desembarque na linha 9 de balsa. Ah, lá no Itaú do Cambuci. Também ali na Nery, cara, quando chove aquilo lá vira uma piscina. Não, vira Veneza, assim, sabe? Amor, vou te levar pra um lugar muito romântico, Veneza. Vamos dar uma voltinha de barco na Veneza brasileira ali. É, eu já vi até o fura... Cara, já vi água... Teve uma vez no início do ano que a água chegou no fura-fila, cara. Que é porque é elevado ali. Porra! Água no fura-fila, aí é foda. Vamos lá. Pessoal falando assim, perguntando se já culparam o Biruliro pelos alagamentos de Salvador. É, daqui a pouco, se pá. Falando nisso, não saiu matéria aí, acho que recentemente, confirmando que aquele... Um pequeno update aí da situação do impeachment do Trump nos Estados Unidos, a... É, tá tudo indicando, tudo dá a indicar que não vai dar em nada, tá? Essa tentativa de impeachment do Trump. É, o Supremo Corte parece... Não vai rolar? Não, eles já até eles começaram a barrar até a investigação que queriam fazer nas finanças do Trump. Eu já tá barrando, os caras estão entrando em desespero. Porque é o seguinte, cara, o Trump, se não, não vai ser, além de não ser impeachmentado, ele ainda vai ganhar a eleição de 2020 por W.O. É, não vai ter ninguém. Ele vai ter que... Daqui a pouco ele vai ter que concorrer a eleição contra ele mesmo, né? É Donald Trump versus Donald Trump, né? É, um Trump azul e um Trump vermelho. A eleição vai ser pra escolher o bordão de mandato dele, sabe? A cor da gravata. É, a cor da gravata, sei lá. A cor da gravata é vermelha por causa do partido. Ah, tem que... Beleza. Então não vai dar, infelizmente não dá pra escolher a cor da gravata. Um Trump com a peruca penteada pra um lado e o outro com a peruca penteada pro outro, assim, né? Trump Naro. Oh, oh. O cara falando, andar de busão em Salvador é tipo montanha-russa. Ah, mas a melhor coisa de Salvador é a fila de banco. E que é um monte de chinelo, enfileirado. Pessoa tudo sentada. E a fila é um monte de chinelo. A pessoa deixa o chinelo. Nossa, vou ideia de novo. Eu queria ver o Code Hack aqui no CKLR num domingão, cara. Ah, se pá, a gente marca uma live aí. Depende da disponibilidade do COD também. Tem que acertar. Aí o cara fala, um Trump laranja ou tangerina? É, o tangerina. Ah, doei. Vocês conversando parece até a sinopse do novo jogo da série Metro. Metro Aquatic World. É, mano. Aqui, ó. A moda agora é dizer que os apoiadores do Trump são membros de seita. A esquerda passa vergonha no crédito e no débito. Os apoiadores do Trump são membros da seita. Qual? Seita que dói menos. A seita que dói... Exatamente! A seita que dói menos. E a nossa Toperona aprendeu Earthquake, mano. Agora sim, nosso time agora tá ficando cabuloso. Fala uma pergunta. Diálogo cabuloso. Rodolfo e Freeza, vocês chegaram a fazer a contribuição pro Dojo? Cara, eu não consegui entrar no Warframe ainda porque... Porque o Red Dead te segurou. Não. Eu tentei entrar, já baixei, já atualizei aqui. Mas eu acho que eu tava errando lá o usuário e senha, aí ele bloqueou. Acho que só vou conseguir entrar amanhã. Vai.
Vai, Toperona. Não, só entrar no site lá e desbloquear. Eu já fiz isso. Então, mas como eu tentei... seria um Bioshock em Salvador? Porra. Caralho. O Akarashok. Não, Akarashok. Akarashok. Como se... Ah, não. É. Esse Pokémon... Alguém pegou. Ué, um paulista. Um paulista viajando pra Salvador comeu um acarajé muito quente. É. E aí ele teve alucinações. Esse Pokémon Lucario me lembrou o Bills do Dragon Ball Super. Deixa eu ver aqui como é. Eu não entendo. Deixa eu ver aqui. Ah, é verdade. Meio Anubis. Pô, pior que parece um pouco mesmo, hein, rapaz. Ah, olha. Rapaz, pessoal. Volcarona. Que... Não, esse Pokémon aqui. Esse Pokémon é cabuloso, meu. Esse é muito bom, velho. Se eu não me engano, se a gente matá-lo, a gente pode voltar aqui depois da Elite 4 e pegá-lo no nível 65. Mas eu não quero... Mas eu vou tentar pegar ele aqui. Eu vou tacar 4 Pokébola nele. Se eu não pegar, eu deixo pra uma próxima. Vamos trocar aqui de Pokémon. Vamos usar o Breviary aqui. Só fala uma coisa. O farmacriótico, cara... era uma boa, mas eu tô mais focado em farmar telúrio, cara. Porque precisa de muito telúrio pra... terminar o estaleiro. E telúrio é um negócio facinho de conseguir, né? Boa. Ó, Fire Spin, vamos lá, Breviary. Não crita. Caralho, parceiro, olha. Puta merda, ficou com 1 de HP o bicho, mas que sorte, velho. Vamos usar Ultra Ball. Acho que vem, não é possível, 1 de HP. Não há comando para lutes? A gente tirou... Cara, acho que tem, mas se não me engano a gente tirou. Na verdade, os caras do lute estavam dando merda. É, que... Como... Não foi, não, meu. Oi? Acho que foi, acho que alguém tava processando lutes lá, não sei porquê, lá. Algum gordo tetudo aí da vida, aí, um punheteirinho de internet aí. Tava rolando uns processos aí no lute. Puta, não pegou, velho. Pro xixinho. Puta, mano, vai acabar com o meu Pokémon. Vai. Tem que pegar essa vespa de fogo muito louca, mano. Vai. Fica aí. Puta merda, velho. Não tem como você usar dardo tranquilizante nesse jogo, não? Não tem como... Ah, dava um disparo de 556 ali na asa dela, tava tudo certo. Eu ia usar Lapua 338. Vamos lá, só vamos. Só pra garantir. Vou trocar aqui de Pokémon só pro Breviary. Ah, eu tô... 338 com cabeça de urânio. Empobrecido. Eu recebi Trap do Fire Spin. Ele não deixa eu trocar, esqueci desse detalhe. Tudo bem, a gente vai pegar nessa Ultra Ball agora. Vai por mim. Filha da puta. Ixi, será que vai ter que... Nossa, mano, não é possível, cara. Matou o bicho, velho. Desgraçada. Tá bom, tudo bem. Um Pokémon deu Fighted. Ela continua ali, a gente vai pegar esse bicho aí, né? Mataram teu flango? É, mataram meu flanguinho ali, coitado, meu flanguinho. Nossa, tem Timer Ball, Quick Ball, Netball. Ah, vai. Timer Ball. Vamos lá, eu vou pegar esse bicho, cara. Cara, isso é uma borboleta gorda de 6 asas, velho. É uma vespa, né, eu acho, na verdade, a inspiração. Uma vespa não, desculpa, é... Sei lá como fala o nome. Eu esqueci o nome, é um bicho acho que é um primo distante da borboleta. Mariposa, isso, mariposa. Muito obrigado aí, Terror Zoned. Puta, esse bicho não fica dentro. Mas na boa, velho, eu vou testar acho que só mais 3 ou 4 e eu abandono essa lazarenta pra lá. No... É, bicho, porra, ela tá... Pô, tá com quase nada de vida e tá nesse cu doce do caramba. É, então, tá pegando mais bola que uma prostituta asiática e não tá capturando, cara. Verdade. Opa! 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 Pegou! Temos uma vocarona, caramba. Aí, ó. Muito bom, meu filho. Agora você tem uma prostituta asiática. Uma prostituta asiática de fogo, do tipo inseto também. Que tá de gordo. Que tá de fogo. Ai, caralho.
É isso aí, pessoal. Vamos lá. Acho que não tem mais nada ali pra direita aqui, né? Essa aqui é o Castelo da Relíquia, né? Relic Castle. Ele ficou bem mais enxuto na versão 2 do Black White. Quer dizer, é assim, né? Ele tá mais simples de explorar, pelo menos. Ah, tinha um item aqui. Uma Ultra Ball. Ó, o Leon X de Baltoy S2. Não gosto do Pokémon, não, cara. Eu vou falar pra você. O negócio que eu gosto muito desse jogo é que ele tem essa topeira aí que a gente tem no time aí, o Escadril, essa topeira de do tipo terrestre e aço. Eu acho que, assim, é disparadaço um dos meus Pokémons favoritos. Nossa, eu acho ela muito, eu acho muito bem desenhada. A história no anime é boa. De uma... Do Pokémon, pelo menos. Eu gosto muito, particularmente. E no Freeze? Mas assim, faz tempo que eu não vejo, né? Isso aí eu lembro de memória. É um dos melhores e foda-se. Um abraço aí, ó. Aos terraplanistas da maçonaria que estiverem na live aí. É, pô. Vocês são demais. Aí, anda um pouco. Os terraplanistas da maçonaria. Será Pokémon maçom? Vamos ver se a gente acha Pokémon maçom aqui. Ah, o Stanfix. Oh, o Stanfix é um Pokémon plano, cara. Tem que ver aí, isso aí. É o peixe plano lá. Não tem nenhum... Eita, nós. A Backpacker me interrompeu aqui. Eu gosto dos Pokémons fósseis e dos que remetem à antiguidade. É, tem uma porrada aí. Tem o Osmaltar, o Kabutops, o Archim. Como é que é? Esmaltado? Como é que é o negócio? Osmaltar. Esmaltado, acetinado. Acetinado, brilhoso. É. Não, Osmaltar pra quem não... É o Mastar, né? É o Mastar. Eu erro os nomes. Alguns nomes eu erro, pessoal. Não... Principalmente assim, se você me perguntar o da última que lançou aí, eu não sei nenhum. E quando eu vi o desenho, eu não fiz nem questão de saber. Nem dos iniciais. Pô, pior que, cara, Pokémon, só lembro de Pokémon da época que eram 150. É, tipo, é o clássico hoje que a maioria sabe. Hoje tá... 809. Hoje tá chegando a quase meio mol de Pokémon. Meio... 602, 6 tilhos. Ai, ai. É, daqui a pouco já tá 6 vezes 10 elevado a 10 a 23 Pokémon. É. É mais Pokémon que é possível de administrar. Isso foi, inclusive, como eu disse, foi uma das tretas que teve no novo Pokémon, que eles não colocaram a Dex completa, né? Limitaram a Dex e o pessoal não. Lógico, porra, o moleque ia ter que usar tipo um data cluster da IBM, porra, pra catalogar o tempo. Pra catalogar. Nem sistema Oracle aguenta, porra, o tanto de Pokémon que tem. Parece que contrataram o Picasso no fim da vida pra fazer o design dos novos Pokémons. Feio demais, cara, tá tão feio pra cacete. Eu acho que não dá nem pra chamar de Digimon. Na verdade, é o mesmo designer dos carros da GM, viu? É, não, é o design do... A Tesla fez os novos pokémons, né? Vamos zoar a Tesla, né? Pode ser só o marketing da Tesla, mas foda-se, vamos zoar. Caralho, a porra do Pokémon tem um pedaço nada. De pau, velho. Não, o cara... Ou é do mesmo cara que desenhou o Cobalt, velho. O Cobalt e o Agile lá da GM, não sei quem lembra. Uhum. Daquele carro que tinha frente de... Era um compacto com frente de caminhão. Aham. Uhum. O problema desses carros, cara, é que eles eram bons, cara, mas era feio pra caralho. Uhum. Não, cara, eu sinto... Bom a mesmo era o Fiat Maré, porra. Fiat Maré é raiz, cara. Não, a GM era bom quando o emblema da Chevrolet tava dentro de um círculo. Vamos lá aqui, ó. Foi disso a GM. Opa. Avacalhou. 4 itens, né? Um hidden e 3 normais. Ultra Ball... Tudo bem. Vamos pegar aqui. Uma gema de rocha. Para, ué. Um Harekendi, muito bom. E um Rock Helmet. Rock Helmet também é um item muito usado no competitivo, né? Quando você usa... Quando o Pokémon ele tá segurando o Rock Helmet, você faz um ataque que causa contato físico, você toma um dano também por causa do Rock Helmet. Eu uso muito com o Ferrothorn, que tem uma habilidade que também dá dano com... Quando você usa um ataque com... Que causa contato, que você
você é, faça contato com o Pokémon. Aí ele é meu Pokémon de defesa física lá no, nos competitivos da vida quando eu jogava. Vamos lá, né? Acho que estamos chegando ao fim aqui, vamos lá. Max Repel, é isso. Acho o Repel agora no final. Beleza. Vamos usar aqui o Escape Rope então, pra gente sair da caverna. Eu torço pra gente sair em Drift no PWT e não na, em Castelia City. Cadê aqui? E letra. Vamos lá. Será que não. Ah, beleza. Já tinha organizado. Ótimo. Facilitou a minha vida. Aí, ó. Saímos do PWT. Ótimo. Vambora. Então, é isso aí. Vambora. Vamos lá, só dar um, vou dar uma rialada aqui no nosso Pokémon, né? Fazer uma cura aqui rapidinho. E esse, e o Zoro, eu vou descartar aqui o Zoro, né? O nosso sexto Pokémon aí que aparece no loadout pra vocês ali, depois do nosso flangão ali. Vou colocar ele ali, porque na próxima live, né? Não será nessa, infelizmente. A gente continuará esta jornada, tá ok, pessoal? Então vamos só... Oh, caramba, não, agora esse cara vai me dar medalha pra cacete. Falei errado, falei sem querer, era pra... pressa. Chega, tio. Chega. Aí você me deixa a medalha aí, ó. As conquistas aqui do jogo. Pô, chega. Aí, ó, cheio de medalhinha. Cheio das medalhinhas, então, 4 de merda. Muito bem. Medalha. Olha, 50? Muito bom. Medalha. Pô, mano, cadê o Hurricane pra fazer a risada do Mantle, né, velho? Vamos depositar aqui o nosso Pokémon aqui. Vamos lá. Depositar o Zorua. E ali tá a nossa Volcarona, né? Pronto, depositamos o Zorua ali, né? Vamos tirar aqui e upar a Pokébola. Tudo bem. Então vamos aqui agora sair. E é isso aí, pessoal. Shedinja, ele só toma dano de crítico. Cara, eu já vi, eu não gosto do Shedinja, cara. Eu sei da estratégia dele no competitivo, que é, se não tiver se você for um cara meio cabeçudo, você sofre pro Shedinja no competitivo, mas eu não gosto muito dele. Mas é isso aí. Valeu, pessoal. Então vamos aqui, né, dando save aqui, dando as nossas considerações finais sobre essa live aqui. Pra quem perguntou por que eu não lembrei também um ataque do tipo água pro Vaporeon, porque afinal o Vaporeon é um Pokémon do tipo água, né? Eu só lembrei um ataque de gelo pra ele. E a gente vai usar mais ele na próxima live, que até agora a gente não usou. É que na próxima live a gente ganha um HM Surf, a gente vai explorar um pouco, e agora ele vai ter um ataque do tipo água, que o Surf é um ataque tipo água, e é bem mais forte que daqueles que tinham pra ele relembrar. Então é por isso. Então é isso aí, pessoal. Eu agradeço muito aqui até as quase 600 é foda, né? As quase 60 pessoas que nos acompanharam aqui nessa live aqui, continuação numa terça-feira e à noite. Muito obrigado a todos vocês que colaboraram, que a gente bateu um papo aqui sobre alguns acontecimentos e algumas curiosidades, por exemplo, carro elétrico. E é isso aí, né? Quem sabe é quarta-feira, quinta ou sexta nós voltemos com outras lives. Lembrando que o canal Comuna Killers aqui é um canal que depende da sua ajuda aqui pra gente sempre trazer não só jogos antigos, como jogos lançamentos também. Então por isso nós temos as formas com as quais você pode ajudar o clã e o canal, né? Nós temos aqui a doação. Temos aqui o Streamlabels, ó. Aqui, caso você queira fazer uma contribuição mensal também regular, temos o Apoia-se também. Aqui no caso você esteja acompanhando essa live pelo YouTube, você pode visitar o nosso twitch.tv/comunakillers, né? TWITCH, Twitch, né? E nos seguir aqui, você pode fazer a sua inscrição na Twitch, que funciona como membros no YouTube, né? Ou então e o seguir funciona como inscrição. Se você está assistindo aqui e você ainda não conhece o nosso canal no YouTube, youtube.com/comunakillers. E também temos o facebook.com/comunakillers e o twitter.com/comunakillers. Nos siga em todas as nossas mídias sociais, que aí você não perde o nosso conteúdo aí que nós trazemos aqui com tanto afinco pra vocês, né? Então, deixem suas considerações finais, pessoal. Ótima quarta todo mundo aí. Grande abraço todo mundo. Eu, se correr bem, eu talvez amanhã traga uma live assim, de Red Dead Redemption. Ou de Warframe também. E o Pedro aí que...
vai trazer em breve a live dele da sobre contando a história do Warframe. Tá certo. Isso. Tá certo, então. Nada impede também de eu dar umas palhinhas aí quando a gente fizer uma live do Warframe. Pode ser. Live de Warframe nunca tem que ser feita solo, cara. Mas eu posso. Beleza. Então a gente baixa aí e joga com o Pedro. Então. Vai depender da minha pequena, né, colaborar também. Sim. Aqui. Pedro tem responsabilidades extras também, né? Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado aí, como eu disse de novo. Se também você tá, só lembrando também, se você tá no YouTube, você pode deixar o seu like aí, você pode compartilhar esse vídeo de uma maneira mais fácil que na Twitch. Então, é isso aí. Um abraço e falou pra todos vocês. Fui!